Ouraça arrasa no cocobongo. Idiota. Ela não iria. Segura, princesa. O papai aqui tá a fim de dar uns pedras. Alguém me segure. Não posso bancar o bacana se não tiver nenhuma grana. Vamos ao caixa eletrônico. Companhia Elétrica de Edge City. Vale a pena esperar pelos nossos serviços. Como está indo, Freeze? Tá ficando maneiro. Tá legal. Seu pessoal agora está por conta própria. Vou dar uma circulada para ser visto por aí. Faz isso. O doutor aqui vai começar a operar. Desculpem, amigos. Não gastem o que não tem.